Daí, galera, agora nós vamos estar aqui entrando dentro do trem dos elefantes. Passa, galera, passa. Uau. Menino, velho. O trem aqui é bruto, hein? Rapaz do céu, o trem aqui é esquematizado, viu? Você tá doido. Tem ar quente, cara, climatizado aqui o trem, porque as que eles não aguentam, né? O frio eles não aguentam. Ah, é, olha lá, fecha as portas. Aham, aqui no inverno eles só ficam aqui dentro. Põe lá, mano, no chão ali, bota a foto. Galera, isso aqui é com o elefante como, ó. Fica lá, velho. Tira uma foto lá com o telefone com. Nossa, cocô do. Galera, cocô do elefante. Olha as bolas. Isso aqui tudo vira isso aqui. É doideira, hein? Baby, leva o carrinho dele aí. Tira a foto aqui, baby, ó. Nós dois. Aqui, uma selfie aqui, galera, ó. Um selfão, aqui, ó, baby. Aqui, ó, rapidão. Benjamin. Galera, lá, os elefantes estão lá fora, tá vendo? Tem um, dois pra lá, um aqui. É isso aí. Aqui, ó, tirar uma foto aqui, nós aqui, ó. Elephant Trails. Seu, eu consigo ir pra trás, vocês bem pertinho. É isso aí, galera, ó. Passamos pela trilha. Saímos aqui. Deixa eu...